colocar à disposição com serenidade. Vamos iniciar oficialmente a Semana Santa com um comentário de motivação. Irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos para essa celebração. Nesse domingo, celebramos a entrada triunfal de Jesus em Jerusalém. E seguindo os passos de Jesus no caminho da cruz, fazemos memória à sua entrada triunfal em Jerusalém. Esta solene liturgia marca o início da Semana Santa, centro do grande acontecimento que é o mistério da paixão, morte e ressurreição do Senhor. Com os ramos nas mãos, acolhamos aquele que, sendo Deus, vem a nós como humilde servidor. Saudemos com Osana, o filho de Davi, bendito que vem em nome do Senhor, Jesus de Israel, Osana nas alturas. E com essa motivação queremos nós nos acolher, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja com todos vocês. Bendito seja Deus que nos deu em nome de Cristo. Cantamos o número 242. Osana rei, Osana rei, Osana ha, Osana rei, Osana ha, Osana rei, Osana rei, Osana ha. Ele é o Santo, é o Filho de Maria, é o Deus de Israel, é o Filho de Davi. Osana rei, Osana ha, Osana rei, Osana rei, Osana ha, Osana rei, Osana ha, Osana rei, Osana rei, Osana ha. Meus irmãos e minhas irmãs, durante as 5 semanas da quaresma, preparamos os nossos corações pela oração, pela penitência e pela caridade. Hoje aqui nos reunimos e vamos com toda a igreja iniciar a celebração da Páscoa de nosso Senhor, para realizar o mistério de sua morte e ressurreição. Cristo entrou em Jerusalém, sua cidade, celebrando com fé e piedade a memória desta entrada, sigamos os passos de nosso Salvador para que, associados pela graça à sua cruz, participemos também de sua ressurreição e de sua vida. E assim ergamos todos os ramos e a gente faz a oração da bênção. Bênção significa bem dizer tudo o que somos, o que temos e que vivemos. Deus eterno e todo-poderoso, abençoai estes ramos para que, seguindo com alegria o Cristo nosso Rei, cheguemos por Ele à eterna Jerusalém, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Enquanto eles continuem o canto, Osana rei, a gente vai expedir água benta sobre os ramos e os pés. Osana rei, Osana ha, Osana rei, Osana rei, Osana ha, Osana rei, Osana ha, Osana rei, Osana rei, Osana ha. Essa é a Santa Missa, diretamente de em frente ao Hospital Santa Isabel do Progresso, celebrado assim tradicionalmente, no Domingo de Ramos, com bênção dos ramos. Ele é o Cristo, é o unificado.
pecador. É Hosana nas alturas, é Hosana no amor. Hosana rei, Hosana rá. Hosana rei, Hosana rei, Hosana rá. Hosana rei, Hosana rá. Hosana rei, Hosana rei, Hosana rá. Se ele é alegria, é a razão do meu viver, é a vida de meus dias, é o amparo no sofrer. Hosana rei, Hosana rá. Hosana rei, Hosana rá. Hosana rei, Hosana rá. Hosana rei, Hosana rei, Hosana rá. Então, terminado este rito, vamos ilustrar este momento com a leitura de Lucas. E para aclamarmos o Evangelho, ouçamos com alegria a narração do Evangelho, que é o início e faz parte das leituras da Semana Santa, cantando. Eu vim para escutar tua palavra, tua palavra, tua palavra de amor. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus caminhava à frente dos discípulos, subindo para Jerusalém. Quando se aproximou de Betfagé e Betânia, perto do monte chamado das Oliveiras, enviou dois de seus discípulos, dizendo: ide ao povoado ali na frente, logo na entrada encontrareis um jumentinho amarrado que nunca foi montado. Desamarrai-o e trazei-o aqui. Se alguém por acaso vos perguntar: por que desamarrais o jumentinho?, respondereis assim: o Senhor precisa dele. Os enviados partiram e encontraram tudo exatamente como Jesus lhes havia dito. Quando desamarravam o jumentinho, os donos perguntaram: por que estáis desamarrando o jumentinho? Eles responderam: o Senhor precisa dele. E levaram o jumentinho a Jesus. Então puseram seus mantos sobre o animal e ajudaram Jesus a montar. E enquanto Jesus passava, o povo ia estendendo suas roupas no caminho. Quando chegou perto da descida do Monte das Oliveiras, a multidão dos discípulos, aos gritos e cheio de alegria, começou a louvar a Deus por todos os milagres que tínhamos. Todos gritavam: bendito o rei que vem em nome do Senhor, paz no céu e glória nas alturas. Do meio da multidão, alguns dos fariseus disseram a Jesus: mestre, repreende os teus discípulos. Jesus, porém, respondeu: eu vos declaro, se eles se calarem, as pedras gritarão. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. E nesta procissão de ramos, vamos realizar esta caminhada com os ramos nas mãos, em honra a Jesus, que decididamente encara esta caminhada em direção a Jerusalém, lugar de sofrimento e morte.
podemos nos encaminhar caminhando até a igreja. Hosana Rei, Hosana Ra, Hosana Rei, Hosana Rei, Hosana Ra, Hosana Rei, Hosana Ra, Hosana Rei, Hosana Rei, Hosana Ra. Nós estamos em frente ao Hospital Santa Isabel de Progresso, onde foi dado o início da Santa Missa, a celebração de Domingo de Ramos. E as pessoas, neste momento, vão se direcionando para a Igreja Matriz Nossa Senhora Auxiliadora. Neste momento, o pessoal se encaminhando. A gente vai acompanhar até um certo momento, depois a gente desliga e retorna diretamente da igreja. Deixar o pessoal se organizar. Vamos até a rua fazer esse acompanhamento. Estamos nos deslocando, pegarmos de frente algumas pessoas ainda chegam para se juntar às demais, que estão todas com os ramos, os seus ramos na mão. A gente vai pegar mais de frente essa imagem. Caminhar aqui, aí vamos fechar a imagem de frente. Bom número de pessoas. Essa aqui é a tradicional missa de Domingo de Ramos, onde as pessoas, Frei José Miller está à frente da procissão. A gente vai acompanhando aqui na rua. Os devotos assim, todos com os seus ramos nas mãos, né? E assim o andamento segue com orações. Isso é tradição, acontecer a celebração de Domingo de Ramos. Nós vamos fechar a imagem e retornaremos logo em seguida diretamente da Igreja Matriz. Vamos acompanhar assim um bom número de pessoas.